Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, eu tô aqui pra gravar um vídeo que é uma resposta a um desafio que foi feito pela minha amiga Edna lá no Facebook. Então, eu achei que seria mais fácil se eu gravasse do que se eu escrevesse 20 fatos sobre mim. Na verdade, eu tava com muita preguiça de escrever, então eu vou fazer isso em vídeo. Fiz uma colinha, óbvio, porque eu não me lembro de tudo e se eu ficasse aqui divagando, eu ia esquecer e ia ficar muito longo o vídeo. E eu também acho que eu tenho um pouco de déficit de atenção, então eu acabo perdendo o fio da meada e emendando em outros assuntos e esquecendo o que eu tava falando anteriormente. Então, eu fiz uma colinha de 20 fatos sobre mim. Vamos lá? Número 1, eu sou evangélica, já falei em alguns vídeos aqui. Meus pais são evangélicos e eu já nasci num lar cristão. Número 2, eu já fui modelo, fiz algumas campanhas, na verdade, campanhas não, eu fiz algumas gravações. E eu nunca apareci na TV. Na verdade, teve um comercial que eu tava na multidão e alguém conseguiu printar a tela bem no momento que a câmera passou em mim. Aí eu consegui ver que eu tava naquele comercial. Mas assim, foi tipo super rápido. E foi na Copa, se não me engano. Mas eu sempre fui coadjuvante ou tipo figurante, né? Tava sempre na multidão. Número 3, o meu sonho sempre foi morar em Lisboa. E eu sempre disse que eu queria morar em Lisboa porque eu não queria aprender outras línguas. Eu acho muito difícil aprender outras línguas. Mas a verdade mesmo é que eu queria morar em Lisboa ou em qualquer lugar de Portugal porque eu acreditava que eu ia conhecer um príncipe naqueles castelos e eu ia me casar e morar eternamente e viver felizes para sempre. Não me julguem. Número 4, eu sempre quis e eu quero ainda conhecer o campo missionário. E fazer alguma coisa por alguém. Eu quero muito ir lá conhecer e poder dizer que eu fui útil em algum momento da minha vida cristã, né? Então, esse é um sonho ainda que eu tenho. Número 5, eu tenho um sobrinho que mora em São Paulo, mas ele não é filho do meu irmão. E essa história é uma história meio complicada, que sempre quando eu falo dele, eu tenho que explicar a história. Então eu vou explicar em um outro vídeo, vocês me lembrem se por acaso vocês tiverem curiosidade de saber, mas eu amo muito ele. E ele tem 4 aninhos, ele vai fazer 4 aninhos agora em agosto. E nós vamos lá pra ver. Número 6. Eu nunca repeti o semestre na faculdade e nunca repeti de ano na escola. Isso não quer dizer que eu seja nerd. Na verdade, eu odeio estudar. Eu estudo porque eu tenho que estudar. E eu nunca fui assim, tipo, de gabaritar a prova, sempre passei assim no limite, sabe? Tipo, ou 2 pontos acima do limite. Mas nunca fui nerd mesmo. Número 7, eu tenho muitos livros, eu sempre compro livros novos. E algumas vezes eu já li livros, tipo, 2 livros ao mesmo tempo, sabe? Porque eu queria muito ler os dois, então eu acabei lendo 2 livros ao mesmo tempo. Eu tava fazendo isso até pouco tempo. Eu gosto muito de ler, realmente. Eu nunca li toda a Bíblia, sendo bem sincera, por favor, não me julguem. Eu estou tentando acertar isso, né? Mas é muito difícil, gente. Eu não consigo focar ali e ler toda a Bíblia. Uma hora eu quero saber uma história, outra hora eu quero saber outra, daí eu acabo voltando, sabe? Ou me perdendo ali e acabo não lendo tudo, né? Então, eu tô tentando acertar isso agora esse ano. E espero que eu consiga realmente, porque, né, é muito importante isso. Número 9, eu não gosto de tomate na salada, mas é só na salada. Geralmente, quando eu tenho que comer tomate com a comida, eu não gosto, né? Mas quando eu faço comida, eu sempre coloco tomate no molho. Então, eu não sei, é meio estranho isso. Tipo, eu até como tomate, mas quando tá na salada. E sei lá se foi outra pessoa que fez, não como, não gosto. Número 10, eu sou formada em turismo desde 2013, sou turismóloga e eu trabalho em uma agência de viagens como agente de viagens. O óbvio. Número 11, eu canto desde os 9 anos, foi meu pai que me incentivou a ensaiar em casa e tudo mais. Eu comecei cantando no coral dos adolescentes. Jovens e adolescentes, meu pai era líder, e da partir daí comecei a cantar e não parei mais. Número 12, eu toco clarinete. Eu entrei na banda da igreja quando eu tinha 11 anos ou 10 anos, e eu fiquei tocando um tempo, acho que até os 14, se não me engano, 13 ou 14,
E eu ainda tenho meu clarinete, só que eu não toco mais. Número 13. Eu tive três namorados e eu fui traída pelos três. Número 14. Eu só ouvi a frase quer namorar comigo uma vez na minha vida. Apesar de ter tido vários rolos por aí. Na verdade, só um dos três que me traiu me pediu em namoro assim oficialmente. E os outros foi acontecendo e foi ficando e ficou. Número 15. Eu não gosto de dividir coisas, principalmente o copo. Tipo, coisas que tu leva à boca, sabe? Não gosto de dividir, porque eu sinto cheiro de boca. Eu sei, isso é estranho, mas eu sinto cheiro de boca. Ou um cheiro estranho fica ali. Não sei, não gosto de dividir. Principalmente copo, gente. Não divide copo comigo, nem garrafa de água, essas coisas. Não divide, não gosto. E também não me pede, porque eu não vou dividir. mentira, eu vou dividir sim, mas eu vou ficar, tipo, a minha cabeça vai ficar pensando, sabe? Enfim. Número 16. Eu nunca recebi flores. Número 17. Eu sempre quis ser desembargadora, né? Mas eu nunca tive persistência para entrar no curso de direito e estudar e passar no vestibular, enfim, e de repente ser advogada e posteriormente ser desembargadora. Eu sempre dizia para todo mundo que eu seria desembargadora. Eu até pesquisei o que que era a profissão, tudo mais, fiz sábio escambau, mas não foi, gente. Acabei sendo turismóloga mesmo. Número 18, eu amo francês. Amo, amo mesmo. 19. Ah, 19. Gente, quando eu como carne. Isso não acontecia comigo, mas ultimamente tem acontecido. Quando eu como carne, eu fico imaginando a coitadinha da vaca que morreu, ou do boi que morreu, para que eu estivesse comendo a carne. Continuo comendo carne, mas eu ainda assim tenho muita peninha dos bichinhos que morrem pra gente ter que comer. Sabe? Mas é ciclo, né, gente? Ciclo natural da vida. Não sei. Enfim. Não me julguem também por causa disso, tá? Por favor, vegetarianos, me desculpem, mas eu como carne. Número 20. Eu tenho coleção de bíblias. Eu sou muito, muito apaixonada por bíblias. Todos os tipos e várias, sei lá, aplicações e de estudo, eu tenho várias aqui em casa, eu comprei algumas, e eu não posso ver uma Bíblia nova na livraria da igreja que eu quero comprar. É, assim, uma coisa bem enlouquecedora, assim. Então, quem quiser me dar alguma coisa também já sabe que pode me dar ou livros ou Bíblia, né? Eu gosto muito. E só pra terminar, eu sei que já foi os 20 fatos, mas eu queria dizer muito isso. Eu sou muito, muito chorona, gente. Assim, se eu vejo alguém chorando, se eu vejo um desenho triste ou sei lá. Um desenho que é muito emocionante, um filme que é muito emocionante, uma propaganda que é emocionante, eu choro. Choro mesmo, não tô nem aí. Não vem querer me mandar ficar quieta que eu não vou ficar. Vou chorar. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, porque esse vídeo, na verdade, é um vídeo extra, eu não ia gravar. Eu só gravei mesmo porque eu tinha que dar essa resposta pra minha amiga. E eu espero que vocês tenham gostado. Deixem aí seus comentários. Se vocês quiserem colocar 20 fatos sobre vocês para que eu possa ler também. Coloquem aí embaixo. Um beijo e até mais. Tchau, tchau.